Bom dia pessoal, sejam bem-vindos a mais um dia aí de pescaria. Vamos estar descendo hoje o Rio Uruguai. O rio está bem baixo, aí baixou mais de metro, aí, gurizada. Então vamos estar descendo para baixo aí, bater umas artificial aí, numas corredeiras que eu conheço. E vamos ver se sai algum peixe para mostrar para vocês. Acompanha aí, gurizada. Nossa, o antigo baixou, viu? Olha. Tá baixando. Assim vai ser mais fácil de pescar de artificial. Bem mais seu. Olha aí pessoal, o cantinho que baixou, você viu? A água ontem de noite estava aqui em cima, ó. Ele baixou aí uns 2 metros. Isso, gurizada, é por causa que tem uma barragem logo pra cima aqui. Então os caras param de fazer energia e o rio baixa. Vai ser um dia bem difícil de pescaria hoje. Mas, vamos lá. Vamos atrás dos amarelos. Bora! Esse mesmo? Aham. Uhum. Isso aí, vamos lá. Esse aqui vai levar? Descer muito, tá? Tem um barro aqui, assim. Deixa eu tomar um pouquinho. Vamos lá.
Que escada. Só pegar um dourado agora. Mais perto do barranco. Daí foi mais chance pra nós. Segurei aqui. Ela tá correndo mais água. Vai dar bastante rosto. Ah, sim, tá baixando, né? Dá pouca água, né? A corrida vai se ajeitando assim, né? Sempre dá umas cabeçadinhas nela, né? Assim, ó. Sim. Pra não ter perigo de enroscar. Dá uma tinha. Certo, aí chega. Tá aqui, ó. Sabe, né? A chaleira dele é até regulagem. Vai ter que comprar uma com regulagem. Dia a dia é muito corrido, né? Tu bota a chaleira ali, já vai com outra coisa. A criança tá botando fogo na casa. Tá dando, sei lá, naquelas nuvens. Lá, ó.
que eu tava recolhendo, né? Tá bom. O problema vai ser subir depois. E agora? Empenhemos aqui? Não, por enquanto não temos empenhado. Sim, nós vamos apontar aqui. É? Nós vamos apontar aqui. Depois para subir é ali, né? Tá, beleza. Obrigado, hein? Só brincando.